Rafa, buenos días. Eh, gusto saludarte. Eh, ¿Cómo va o cómo te has sentido en este primer arranque de torneo? Tres, tres partidos, no han perdido y sobre todo también preguntarte en tu caso personal cómo va la, la situación de una posible renovación, de seguir en Tigres, de por ahí. Una de tus metas por ahí también era quizás hasta retirarte en este equipo. ¿Cómo va toda esta situación hasta el momento? Bueno, sobre el equipo creo que nos va muy bien, la verdad. creio que estamos todos muito a gusto com a nova forma de trabalhar, de Diego. Creio que é um outra outra maneira de jogar, outra maneira de de entrenar. Então, creio que, falando com meus companheiros, todos estão muito a gusto e bom bueno, que ganhamos dois partidos, empatamos um Então, isso te dá a confiança de seguir sendo as coisas que estamos fazendo. Então, eu creio que há que melhorar, há que pôr em prática tudo o que estamos dispostos a ser e, bom, bueno, jalá nos, nos dê ao final da temporada. Sobre o meu tema, creio que está nas mãos do Tigres, eu já deixei bem claro que minha vontade é quedar em Tigres, renovar meu contrato, já já mais já não é mais a questão não está comigo mas eh, o tigre já sabe já o que penso e bueno vou, vou esperar um pouco a ver o que vai passar e ojalá lá para renovar e seguir cá nesse equipe que já já tenho uma, uma grande, uma, um, grande, um grande grande respeito e grande carinho por ele Obrigado, alex olá rafa como estás olá irmão boas dias eh, seguindo um pouco o tema de este novo processo rafa ¿Cómo te sientes en lo personal eh, después de que vienes de un proceso en el que tal vez la, la idea de juego no encajaba tanto con la manera que juegas tú, esa pausa que le pones al, al partido, ese, ese respiro que le das al juego para que tus compañeros eh, se acomoden? ¿Cómo te sientes tú en lo personal de que ahora se te está considerando como un titular, que es a final de cuentas lo, lo que quieres ser? Y, aunque ve, y, y una segunda, si me lo permites. Hay equipos interesados en ti, en el extranjero. ¿Estás dispuesto a resistir esas ofertas con ese afán de quedarte en Tigres, Rafa? Gracias. Bueno, yo tengo mi manera de jugar. Eh, personalmente, a mí me gusta mucho de, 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 de la posesión. De, eh, claro que, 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 que hoy ya no... Ya no Ya não serve somente ter a posição e de repente não fazer um sprint ou de repente não correr. aqui juntar as duas coisas. Então, mas eu sabia de minha capacidade. Diego, quando chegou, falou comigo, me disse que, que que eu ia ser muito importante, que contava comigo. E, bom, que bom que já comecei a jogar, agarrar confiança. Creio que eh, a maneira que estamos jogando eh, de repente está me ajudando também porque nós outros não temos uma, uma formação não sei se você percebe, mas durante os partidos nós outros podemos fazer três, quatro formações e, e com os mesmos jogadores então bueno que bueno bom que, que estamos caminhando, acho que há muito para ser e acho que nos vai dar, nos vai dar muito. E a segunda pergunta Sim sí, há algumas propostas na verdade de Brasil de outros clubes de, de, de Arábia, pero minha preferência é tigres, eh, por questão de, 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 de respeito, por questão de, de, de minha família está adaptada também. Eh, mis hijos vive, vivem aqui cá há muito tempo. Eh, tigres vai ser número um, pero vou esperar que vai passar. E ojalá podemos arreglar isso. Creio que não, vai, não vamos ter problema de seguir acá e de repente retirar-me de acá, não sei, e ganhar mais, porque na verdade é que não, o que nos sustenta é a vitória, é ganhar. Creio que eh, temos que já rapidamente ganhar outro título, porque já estamos muito tempo já. Esse tipo, com a qualidade que tem, não pode estar tanto tempo já sem ganhar. Tavia Azteca. Gracias, Alex. ¿Cómo estás, Rafa? Hola. Buen día, Alejandro Aguirre, de Televisión Azteca. Eh, Rafa, de pronto hoy eh, recién llegó Nico, Nico Ibáñez, goleador. Eh, se habla de la, de la llegada de Diego Laines también, que estuvo por allá, ha estado en Europa. La salida de Florian Tubán. ¿Cómo hacer para enfocarse 100% en cancha y de pronto que este tipo de situaciones no, no distraigan? Insisto, más allá de la llegada de, de Nico Ibáñez, el hecho de que no pueda jugar hasta que... e Florian salga al 100%, como ser para não distrair-se com estas situações. Eu creo que há gente profissionais que, que que estão à frente desse tema, não? Nós outros temos que focar em jogar eh, que estamos fazendo, ganhar eh, porque realmente é um tema extracampo que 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 pode nos afetar, pero Somos muito experientes já para para estar preocupado com isso, creio que eh, o tema de Florian é um tema personal de Florian com a diretiva, eh, com o treinador, e nós outros estamos aqui. nós outros somos pagos para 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 jogar, treinar, então eu creio que temos que focar, porque já estamos muito experimentados para para estar preocupado com as coisas extra extracampo. Entonces enfocar para ganar, para jugar, jugar bien, junto con, con la afición y ganar y ganar. Últimas dos preguntas. Buenas tardes Rafa, René Fernández de Televisa. Preguntarte, apenas arranca el torneo, es cierto, pero por el armado que tiene Tigres, por el potencial que tienen en sus filas con la dirección técnica y demás, eh, para mucha, incluso ya la prensa nacional. Pues os ven como os favoritos, sin dúvida alguma, para ser campeões en este torneio. Tú asumes essa etiqueta de favorito por el potencial que tem este equipo? Sim, sí, por jogadores, sim. Sí. Isso não podemos eh, no podemos de disso. A verdade es é que sabemos de la capacidade que temos, individualmente, com o plantel que temos, temos que pelear por lo menos pelear por, por todos os campeonatos se vamos a salir campeão não sabemos porque sabemos como funciona o futebol, pero teremos que pelear por individualmente eh, com o treinador que jogou, com os três últimos goleadores da liga americana, com jogadores que estão vindo da Europa para para agregar a esse grupo, então se creio que temos um grupo muito completo, eh, por lo menos dois três jogadores em cada posição. então se creio que que chegamos forte, mas vamos a ganhar se trabalhamos sério, com humildade, com respeito ao próximo partido, seja lá com quem vamos jogar, se vamos jogar contra América ou se vamos a jogar contra São Luís, temos que ter muito respeito. Então, se, só se gana com respeito. Rafa, bom dia, como está? Jair Cárdenas para ABC Notícias. Eh, desviándonos un poquito del tema Tigres, en selección mexicana se está buscando entrenador y uno de los candidatos es Miguel Herrera, exentrenador de Tigres. ¿Para ti, ¿tú crees que sería la mejor opción que Miguel, que el Piojo, tú que lo conociste bien en este año y medio, regrese al banquillo de la selección? La verdad, no sé. Es un tema que. Yo soy brasileño. No es un tema que. que, que, que... que tengo en mi cabeza. No sé quién son los candidatos. Eu vi alguma coisa lá na notícia que, que poderia ser Miguel, Tuca, creo que Almada. Bueno, isso não é muito, muito. Não tenho muito o que falar sobre isso. A Miguel, eu desejo sorte para ele, que Deus o bendiga. É, creo que a, a seleção, a gente da, da seleção mexicana, são é muito capazes de elegir um treinador. Y bueno, que sea lo mejor para, para los muchachos. Muchas gracias, señores. Gracias.